samba são um conjunto de ritmos que vão culminar na identidade da música popular urbana angolana. Eu penso que o estado do samba é bom, porquanto já tem um grande número de intérpretes da nova geração. Se voltarmos a 30 anos atrás, só tínhamos realmente pessoas adultas a interpretarem o samba. Hoje, passado 3 décadas, temos muitos mais jovens a interpretar samba do que mais velhos. O que significa que a lição está a ser bem estudada pela nova geração. Penso que o samba, neste momento, já está no ponto mais alto, porque o samba já chegou até na Europa. E a Europa já está a dançar o samba. E neste momento, quero dizer que o samba já ganhou espaço a nível internacional. Agora faltamos nós nos engajarmos mais e desenvolvermos mais, cada vez mais, o samba. O samba é a minha raiz, o samba é a raiz de uma pessoa que... Eu nasci no meio do samba, nasci nas turmas, tu sabes que eu pertenço aos Jovens do Prenda, já éramos crianças na altura, e conseguimos formar o conjunto, e hoje está aí, não é? Pedrical, para dar também sua contribuição, né? É preciso não pararmos, né? Se não pararmos para poder, é preciso. Agora, você viu aqui essa banda, Nelson, mas estava a tocar, são jovens, estão. Estão estando nas igrejas, estão executando muito bem, são bons executantes. São esses nossos substitutos que vão amanhã fazer, dar cartas à nossa música angular. E penso que agora também com a lei do mecenado, eu penso que todos vamos conseguir fazê-lo, não é? É só pedir que nós tenhamos paciência e sermos uma pessoa mais organizada.